Seja bem-vindo, caro telespectador, ao Análise do Dia. Hoje o meu convidado é Onélio Capunga, é formado em Gestão de Empresas pela Universidade de Sussex, isto na Inglaterra. É empresário e gestor de várias empresas do grupo Miamop, como, por exemplo, destaca-se no Palanque Hotel, que está bem dentro do coração da cidade de Malanje. Junto vamos analisar o impacto da Covid-19 no estado empresarial e gestão das empresas. Onélio Capunga, seja bem-vindo ao programa Análise do Dia da TV Belas. Devido à pandemia do coronavírus, vamos falar por via Skype para junto levarmos a informação à casa de todos os angolanos que nos acompanham diariamente. Bom dia, caros internautas, ouvintes e telespectadores da TV Belas. Quero, em primeiro lugar, agradecer o convite feito para discutirmos, falarmos sobre o atual estado do país. Onélio é gestor de empresas. Por curiosidade, na sua área de formação, que dificuldades tem tido com o aparecimento da Covid-19? Bem, em relação à primeira pergunta, que dificuldades tenho tido com o aparecimento do Covid-19? Em primeiro lugar, né, a nível pessoal, é mesmo o facto de termos que estar confinados em casa. É a primeira dificuldade, a pessoa tem certas necessidades que volta e meia tem que ir para a rua, tem que ir para Luanda. Agora com o Covid, com esse surto, essa pandemia, estamos um pouco limitados, né? E temos que cumprir as regras mandatadas. Essa é a primeira dificuldade a nível pessoal. Contudo, também tem um porém, né? Temos tido tempo mais do que suficiente para estar com a família, com as crianças. Temos tido tempo para realmente ler, pesquisar. Tem um fator positivo, isso a nível pessoal. Com essas dificuldades da Covid-19 na sociedade mundial, é claramente que o vosso grupo empresarial vive o mesmo momento. Quais são as medidas tomadas para continuar a produzir? Em relação às medidas adotadas, infelizmente, tivemos que manter as portas fechadas, porque mantê-las abertas seria custo, seria também um risco. Então, preferimos manter as portas fechadas, porque é a melhor coisa para nós nesse momento. Não podemos correr o risco de termos pessoas infectadas na província. Temos que cumprir com as regras. Apesar de que, um pouco antes do fecho oficial dos hotéis, já tínhamos implementado as medidas de higiene, tínhamos reforçado as medidas de higiene, mas agora optamos mesmo por fechar as portas. Onélio, pelas contas feitas pela nossa equipa de pesquisa, o vosso grupo empresarial tem mais de 1.000 colaboradores em Angola. Estão a pensar em reduzir, visto que o momento não é propício? Em relação à redução do pessoal, em relação à redução do nosso pessoal, nós não pensamos em reduzir. Eu discordo com essa medida, porque se não se fez antes, não há de ser agora. Há que ter atenção. Por um lado, as unidades não estão a produzir, tanto as hoteleiras, possivelmente algumas unidades fabris, não estão a produzir. Contudo, é preciso que haja uma negociação entre empresários, governo, as administrações locais e alguns sindicatos e algumas associações. É necessário que haja mesmo, que haja entendimento, que haja conversa e que haja consenso acima de tudo, porque temos que defender tanto o lado do empregador, que somos nós, os donos dos hotéis, das fábricas, do comércio,
e defender também o lado do empregado que tem família, tal como nós, que tem famílias para sustentar, que tem um contrato de trabalho, que contam também com a entidade empregadora. No ponto de vista do Onélio, acha que o país tem bons gestores para tirar a crise que já anda em coma há mais de 10 anos? Quer melhorar a nossa produção, quer diversificar a economia. Sim, conseguiremos sair da crise. Temos gestores inteligentes, temos gestores treinados, profissionais. E sim, temos gestores e temos equipa e cabeça suficiente para sair daqui da crise. De 0 a 10, qual nota dás ao governo atual e porquê? De 0 a 10, que pontuação dou ao novo governo? Eu sou da opinião que toda mudança é bem-vinda. Toda mudança é bem-vinda porque vamos ter novos pensantes. Há que entender que novos não significa melhores, só significa que vamos ter pessoas que veem a situação de forma diferente. Em relação ao atual governo, gostei da mudança de presidente em primeiro lugar. Sou da opinião que nenhum líder público ou privado deve ficar muito tempo no cargo, porque depois há o comodismo, há a mesmice. Então, a mudança por si só, por mim, já é boa. Uma coisa que eu. O ponto negativo que eu dou a essa governação, que é algo que eu via na governação passada, é a dança das cadeiras. É o único ponto negativo que eu vejo. Senão, estou a gostar do facto de haver gente jovem, estou a gostar da comunicação. Onélio, em termos de gestão e administração, a província de Malás encontra-se em que estado? Como se encontra a nossa bela província de Malanje? É uma pergunta difícil de responder, porque a província é extensa, em primeiro lugar. Vivo no município sede, então consigo falar do município sede. Agora, os outros 13 municípios ficam um pouco difícil, porque estou confinado em casa, tenho tido pouco contato com pessoas que vivem em outros municípios. A nível do município sede, que representa a província, pronto, os negócios estão parados, as pessoas estão a obedecer o confinamento, o distanciamento social barra quarentena. Temos muitos negócios fechados, as farmácias, os hospitais, as padarias, pronto, os negócios que podem realmente estar abertos ao público continuam. Mas a cidade tá morta, é uma cidade movimentada, mas que infelizmente devido ao surto as pessoas estão a cumprir, o que é bom, diga-se de passagem, e pronto, a nossa bela província tá calma, tá a cumprir, tá a dar o exemplo de como deve ser. Em forma de conclusão, daqui para a frente, como está a administrar o vosso grupo empresarial, visto que o Presidente da República prorrogou o estado de emergência para mais 15 dias? Como estamos a pensar administrar o grupo com as medidas impostas pelo governo? O grupo, falando do grupo Miamop, nós temos diversas áreas. Temos diversas áreas, desde hotelaria, comércio geral, temos transportes, tanto terrestre como aéreo. Temos também representação no estrangeiro. Como é que nós vamos administrar? Pronto, nós estamos a acompanhar as notícias diariamente e estamos a seguir o que é nos imposto. Fala-se agora do apoio do governo. Vamos ver se isso realmente vai acontecer e como vai acontecer. Fala-se de um empréstimo pela banca. Vamos ver, nós queremos continuar a produzir, precisamos de produzir, trabalhar é o que nós gostamos de fazer, então vamos estar atentos ao que o governo diz,
Uma coisa que eu pessoalmente acho que deve acontecer, uma coisa que eu realmente acho que deve acontecer, é que temos que aceitar que o surto existe. Onélio, como gestor, que conselho quer deixar para todos os gestores de Angola diante esta pandemia? Que conselho dou a gestores como eu? Atendendo à fase que nos encontramos, é aproveitarmos a quarentena, o distanciamento social, o confinamento, para pesquisarmos, para entendermos um pouco mais sobre o negócio que temos, criar ideias. Certamente há já muita gente a fazer isso, há muita gente que está a fazer coisa boa pela internet, que são as palestras, as pessoas estão a trocar ideias. Então, os gestores como eu sabem o que fazer numa fase como essa. São pessoas que entendem do mercado, entendem da economia, tanto local como internacional. Então, acredito que estão a pensar como trabalhar nesta fase, como trabalhar na fase que virá a seguir a esta. O conselho que eu dou é que mantenhamos a fé e que tudo há de correr bem, tudo há de correr bem, porque somos pessoas inteligentes, somos um povo inteligente e vai dar tudo certo. Onélio, nós agradecemos este momento por ter falado conosco por via Skype e queríamos tê-lo mais vezes aqui para falarmos e analisarmos mais temas. Tenhamos o cuidado porque a doença está aí, não é brincadeira, é grave. O governo, pelo Ministério da Saúde, está a criar as condições para combater o surto, a pandemia. E é isto, né? Estamos a ver o trabalho, é de dar os parabéns ao Ministério da Saúde, à própria, na pessoa da senhora ministra. E pronto. Pronto, meus irmãos angolanos, vamos manter a fé acima de tudo. Somos cristãos, somos filhos de Deus. Deus olha por nós, sempre olhou. Então, vamos lá, luta contra o Covid-19, vamos vencê-la e vamos continuar felizes. Muito obrigado. Até para belas. Assim foi a análise do dia com Onélio Capunga. Junto analisamos o impacto da Covid-19 no estado empresarial e gestão das empresas. Para Silen Casa, que nos acompanhou, muito obrigada e boa tarde.